Jutsu da maldição, sangue da possessão da morte. Que tal? Vou te esmagar. Você acha que isso? Que tal isso? Que tal isso? Que tal isso? Segundo round! Lutem! Prepare-se! Último round! Lutem! Prepare-se, não! Prepare-se! Jutsu da maldição! Sangue da possessão da morte! Você acha que está com a vantagem? O vitorioso foi decidido! É para este oponente!